E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Leandro com mais um vídeo aí pra vocês. E nesse vídeo, galera, eu vou fazer um unboxing aí, tá? De um headset que a gente comprou. Que a Jéssica tava sem headset, aí a gente comprou um pra ela e eu vou aproveitar e vou fazer um unboxing aqui pra vocês, tá? E é isso aqui, galera, ó. Esse vídeo aqui vai ser sem cortes, tá, galera? Pra preservar a qualidade 4K dele, né? Quem quiser assistir em 4K aí. Ó, esse aqui é o Warrior Harvey Headset PH298. Um ano de garantia, né? Beleza. Ele é da mesma marca desse do meu, ó. Esse aqui é o meu, tá? Só pra quem não quiser saber, né? Esse aqui que eu uso. Aquele ali é o. Tá bom ainda, mas ele tá coisado. Tá, dá pra funcionar. Mas vamos lá. É esse aqui, beleza? Vamos lá. Ele tem aqui, ó. Pra você ver. Uma entradinha, tá vendo? Ó, uma portinha pra você ver ele. Às vezes, o que que ele tem. Lá tem uma conexão sem ruído, beleza, né? Olha lá. Portinha. Tá lacrado, beleza, galera? Eu vou abrir aqui agora pra nós ver ele, tá? Deixa eu mostrar a caixa aqui pra vocês primeiro, ó. Pera aí. Aí, ó. Pra vocês lerem aí, se vocês quiserem ler. Aqui, olha lá, as especificações. Aí, a driver 40 mm. Olha lá. Deixa eu ver aqui embaixo dele o que que tem. Não tem nada. E eu comprei esse aqui, tá, galera? Porque tem que ter um adaptador pra você conectar aqui, ó. No videogame, né? No controle do videogame. Pra você conseguir falar e ouvir ao mesmo tempo. Aqui, deixa eu. Mas se você quiser só falar com ele, galera, isso quer dizer só ouvir, você nem precisa usar o adaptador. É só você conectar o cabo de som só direto no controle. Já vou mostrar pra vocês como é que é. Deixa eu abrir a caixa aqui pra vocês, tá? Tá lacrado. Vou pegar um negócio aqui pra abrir. Amor, abre aqui pra mim. Pra ajudar. Mas aqui não, assim? Não, abre aqui, né, ó. Tá. Deixa eu só abrir, galera. Abriu aí? Abriu ali, ajudante. Vamos lá, tirar ele da caixa. Aí, fazer com a mão só dá trabalho. Aí. Opa, ficou ao contrário. Aqui é o cabo dele. A caixinha que ele vem. Deixa eu desligar um pouquinho esse ventilador aqui pra não fazer barulho. Aí. Olha lá. Olha ele aqui, galera. Bonito. Olha lá o microfone dele. Bonito, hein? Tem como regular aqui, ó. Tem uma almofadinha aqui para não doer a cabeça. Almofadinha aqui também, ó. Ele só não tem LED, né? Ele só não tem um LED. O cabo dele aqui. Olha lá. Aí que eu falei pra vocês, ó. Ah, o cabo dele é de nylon, né? É uma boa. Produto, é qualidade boa, né? Nós pagou foi 130, tá, galera? Nesse aqui foi barato. Pela qualidade compensa, ó. Aqui, ó, se você quiser só ouvir o jogo, você conecta só o do som aqui, ó, tá vendo, ó? Só o do áudio, tá? Ou do som, ó.
Se você quiser só ouvir, você coloca lá no controle, beleza. Mas se você quiser falar e ouvir ao mesmo tempo, pra conectar no controle, aí você vai ter que usar esse aqui. Tá vendo, ó? Um adaptadorzinho. E esse aqui vai no controle. Agora, se é de PC, é só conectar lá o verdinho, o rosinho e pronto. Beleza? O que mais? Acho que é isso só, galera. Valeu? É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Valeu? Até o próximo vídeo aí. E fui, galera. Falou! É nóis!